e nós estaremos no paraíso, nas mansões celestiais. Não é eu que estou falando, é a Bíblia. Alguém duvida da palavra de Deus? Os escolhidos se reunindo para se encontrar com o Mestre. Eu me lembro que quando eu casei, eu estava esperando a Michelle aqui na frente, e quando a orquestra começou a tocar com seus instrumentos de sopro, eu tremia e suava, porque eu sabia que a noiva estava vindo. E quando eu vi a noiva, quase que eu não me segurei aqui, meus irmãos, quase que eu tive um piripaque aqui, fiz dar uma balançada, mas permaneci firme. Isso foi no meu casamento. Imagine quando Jesus Cristo vier nos buscar, porque todo olho verá, todo joelho se dobrará, e toda língua confessará que Jesus Cristo é o Senhor. Para aqueles que já aceitaram a Cristo como Salvador, mas estão desanimados, fracos, permaneçam, irmãos, permaneçam até o fim, perseverem até o fim. Não deixe o desânimo te abater, não deixe as situações do mundo te colocar para baixo, porque o que nos espera no céu é muito melhor do que o que nós estamos vendo neste mundo. O que nos espera na nossa vida eterna